Bom dia, seu Igor. Dessa vez pegou de surpresa. Peguei de surpresa? Mas eu avisei que eu vinha. Bom dia. Tá com novo visual, bom Como dia. É que tá, tudo querido? Bom? Beleza? Bem, graças a Deus, cara. Bom te ver de novo. E aí, parece que você também deu uma estilizada aí, fizeram. Não, é que a luz me pintou de rena. É mesmo? Tô com essa cor diferente aqui. Agora você também tá bem diferente. Agora ficou gringo agora. É, fiquei gringo, é verdade. Falaram que eu pareço com o Van Gogh, é isso mesmo. Van Gogh. Vou mostrar pro povo a carinha aqui, ó. Mas pior que tá aparecendo mesmo. É, ficou, né, ruivo. Fiquei ruivo, é isso aí. E você também botou os cabelos pra cima. Cabelo pra cima, cortei um pouco aqui. Ah, ficou bom, ficou bom. Ficou bom? Ô Igor, eu depois de um, acho que não sei se passou um ano já, né, que não vim aqui a última vez. Acho que já passou um ano já, né. Eu vim buscar um machado de cabo de taiveira. Será que já tá pronto? Eu sabia que você ia me cobrar. Lógico, mas um ano acho que daria tempo de fazer, né? Fala aí, Igor, tá louco? Você não fez meu machado ainda, como é que faz? Pois é, eu vim atrás dele. Eu tenho que continuar sonhando com ele, é isso? Pode sonhar com ele. Olha, falar pra você, rapaz, tá uma correria. Tá uma correria? Né? Graças a Deus. A correria é por causa de trabalho ou é por outras coisas? Não, é trabalho mesmo, cutelaria. Trabalho, cara, que bom. Muito, graças a Deus. Que aí bom. Esses tempos deu uma atrasada mesmo, que eu tipo, fui pro chalé ali, né? Tive que fazer o madeiramento. Ah, lá. Ali você tá construindo ali? É. Ah, isso que você tá falando. É, que é? Você vai morar ali? Não, não, ali é um chalézinho pra gente alugar pra também. Pra alugar, é. Mais um chalézinho pra alugar. Mais um chalézinho. Aí eu fiz arrumar o pedreiro, né, pra fazer a construção, aí o soalho não tinha ninguém pra fazer. Aí você foi. Aí sobrou pra mim. Quando você falou de chalé, eu pensei que era aquele outro, lá em cima, aquela cabana lá. É, lá também eu não acabei. Tá parado também, né? Tá parado. Lá, tipo, era pra guardar o equipamento lá, né, tudo, do pessoal. Aí acabou que eles foram lá, começaram a usar, eu tinha colocado uma lona, né, pra eles usar. Aí eu deixei lá e vim pra cá. Aí comecei na correria aqui, até agora não voltei lá pra... Tá certo. É, na vida a gente tem que estabelecer certas prioridades, tem né? Tem que dando uns pulos, né, Chico? Tá vai, bom. E aí, foda. Já que não tem o machado, vai ficar triste, que você tem aí pra mim hoje aí? Eu tô projetando um canivete novo, cara. É, na verdade, já projetei esse sistema. Mas peraí, você concebeu um tipo de canivete novo, é isso? Desenvolvi em certas... seu. Em certas partes eu desenvolvi um projeto automático, né? Que ele já existe, só que aí eu adaptei. Fiz umas peças diferentes nesse modelo. É aquele que você aperta um botãozinho e ele sai pra fora, isso? Isso, é. Na verdade, ele abre de lado, né? De lado, não é aquele que sai... Tá. Não, de dentro da lâmina, não. Esse projeto é o italiano, né? O estileto italiano. Daí eu já tinha visto esse projeto, fazia muito tempo já que eu fui fazendo um pouquinho ali, deixando. Aí parou numa parte da mola ali que eu tive que desenvolver. Aí esses tempos atrás eu falei, agora eu vou terminar esse canivete aí pra conseguir terminar, acabar. Deu certo. O estileto é o que você aprimorou? Isso. Tá. É, o estileto é a fórmula original, né? O estileto italiano. E daí desse projeto eu mudei uma peça ali, eu fiz uma alteração ali no sistema dele. Vamos mostrar ele já? Pô, da hora. Vamos começar, mano. Já, porque o povo fica falando que eu enrolo com as conversas. Então vamos mostrar já. Não, eu sou assim mesmo. Chega aí. Eu fico meia hora conversando. É gostoso, né? Conversar um pouco. Eu gosto de conversar, cara. Aí. É esse aqui? É esse carinha aqui, ó. Ai, que chique, hein, bicho. Olha só. Esse carinha aqui. Esse aqui é um cabo de... Eu tava até passando um paninho nele, que tá com óleo. É um cabo de chifre esse aqui. Você continua procurando materiais naturais para trabalhar? Continuo. Madeira e osso e chifre. Chifre. Esse aqui é chifre.
Aí o chifre é interessante que sai uns com desenho, sai outros que preto mesmo, né? Então, fica personalizado, né? É, sai uns rajados, daí fica, cada um sai de um jeito. Eu costumo falar pro pessoal, tipo, às vezes tem gente que pede, né? É, fala igualzinho esse aqui, pra eu falar, não vai ter não como. Tem como. E às vezes sai mais bonito ainda, né? Às vezes a pessoa quer de um jeito, aí vai ver, sai uma coloração diferente. Melhor do que eu esperava, de repente. Às vezes gosta mais ainda, que nem teve uma cliente que pediu um cabo de osso de um lado e de chifre do outro, né? Aí ficou uma mistura, mas ficou muito bom, cara. Você achou legal? Eu achei que não ia ficar bom. Pois é, aqui, na hora que você falou, eu falei, opa. Osso e chifre, né? Você fala, será que mas vai deu. Dar certo? Deu certo, cara. Ai, que legal. Ficou bonito pra caramba. Que daí, o chifre em si, do outro lado, ele não ficou preto. Ele ficou colorido, né? Aí eu coloquei uma chapa de cobre no fundo. Ah! Então, vermelhou aquilo ali, ficou bonito, cara. Ah, mas também você deu seu toque, né? É, eu dei um talento ali, mas ficou legal, cara. Igor, me falaram, né? A Silvia e a Silza, que aliás, através delas que eu cheguei aqui, né? Suas vizinhas. Elas me falaram que você está exportando. Mandei pra fora já, gente. Mas que coisa, hein? Mandei para os Estados Unidos, lá para Massachusetts. Mandei. Mas é brasileiro que mora lá? É um brasileiro que mora lá. E o outro também era na Europa. Eu pensei que você tinha aberto uma linha de exportação. Aí eu falei, não, esquisito. Não. Porque... não, pelo amor de Deus. Não, porque aí você não ia ter material suficiente para atender, né, cara? Verdade. Essa demanda que eu tenho já, às vezes você vê que nem os materiais orgânicos, né? Já não é fácil de achar. Você pega o chifre, você pega essas coisas, às vezes falta, né? É. Mas para exportar, assim, só um pedido ou outro, que tem brasileiro que mora que lá. Que mora lá e que viu, teve, né? Muito norte-americano, nativo de lá mesmo, que veio atrás de mim por causa do TikTok. Ah, é? É. Aí viram lá no TikTok, mandaram para mim, se eu enviar, eu falei, não, envio tudo. E aí, mas você fala inglês? Não. Então, aí fica tem muito... Tem Google Translator também, é fácil. Tô usando no Google, mas fica bem complicado. É, às vezes ele traduz meio esquisito, né? Mas aí, não, dá pra entender. Dá pra entender, deu pra entender tudo certinho, só que como ficou meio difícil o negócio, o pessoal não fez, né? Ficou meio assim... Sei, meio estranho. É, aí também... Bom, Igor, me fala, vamos frisar, né, que desde o primeiro dia que eu vim aqui com você... O que eu achei muito interessante é você dar uma nova vida para esses materiais aí, que é virar solo de novo, né? Sim, sim. Você pega chifre, você pega osso. Madeira e osso, né? E até pedaços de metal que você acha, né? Inchada antiga, isso. Mola descartada, né? Você continua nessa linha? Continuo nessa linha. É. Continuo nessa linha. Parabéns. Quando elas me falaram de exportação, eu falei, ih, acho que o menino já deu um salto ali, já largou de mão das origens, né? É, então. Mas não. Mas isso é o que me motiva, né, cara? Você, é o que sempre vai estar no meu negócio. Você aproveitar, transformar o material ali, né, que ninguém dá nada, que é um material bom. Às vezes você pega que nem uma mola, um aço 5160, é um aço de primeira. Você pode comprar uma barra. Mas se você pega uma mola, você forja ela... É outra história, né? Tem um contexto, né? Tem, por detrás, tem uma história. Que bacana, cara. E ainda o chifre, o osso também, tô usando ali. Tem ali, eu tenho um... Olha aqui, isso aqui é seu cemitério. É, quer dizer, é o cemitério. É seu depósito, né? Depósito de material. É. Cara, é muito louco isso. Se você pensar bem, olha... Você vê, né, cara? Parece que eu vejo coisas aí. Então, e é uma... Olha. Né, é uma mistura de tudo aí que acaba resultando num... Num cabo, num negócio legal, né? Você vê o chifre mesmo, que nem eu falei. Tem uns que você pega mais no pé, assim, ó. Aí ele dá, nessa parte aqui do chifre, ele dá uma coloração mais clara. Aí você pega mais na ponta do chifre, assim, ó, que é maciço. É mais escuro. Preto, preto mesmo, cara. Que interessante. Aí fica que nem o cabo do canivete, ele fica bem escuro. Que bacana. Você vê os encaixes. É bonito isso. Me diz uma coisa, eu olhando isso aí, eu tenho ideias, né, assim, porque eu também sou meio artista. Eu imagino. Você consegue ver alguma coisa além de canivetes, facas e cabos? Cara, aqui nessa junção aqui, eu fiquei viajando. Como cara. Utilizar essa isso, forma natural, né? Isso, eu queria deixar isso ainda dentro de um cabo estampado, sabe? Legal, E eu olhei isso e falei, é muito perfeito. É muito bonito. Olha, é uma gaveta certinha, né? E a natureza é perfeita. Né, perfeito, cara? A gente que copia, tenta copiar. Mas né, não chega, fica muito industrializado, né? É, mas que legal que você tem esse olhar, viu, Igor? Eu gosto, viu, Chico? Falar a verdade pra bacana. Você. Eu vejo essas coisas meio diferenciadas, assim, eu já... A ideia vai longe. Já vai longe. É porque eu gosto por fazer também, né? Aí você tem aquela... Então, mas é isso que move a gente usar essas coisas, né? Você quer...
Você quer fazer, né? É. Que nem eu quero fazer o vídeo, então eu vou arrumar. É, você vou atrás. Dar um pulo pra lá, ver um lugar legal. E né? Eu acho que a gente manda essa mensagem pro universo e o universo manda pra gente. Sim. Cabe a nós estar ali presente pra reconhecer quando chega, né? A coisa nossa. É verdade. Saber, né? Notar saber, quando ela aparece, né? Não tá é desatento, verdade. É, às vezes eu saio pro pasto aí, eu vou até com uma mochila, vejo um chifre. Você sempre anda com mochila porque você sabe o que vai achar, né? Se eu acho um negócio diferente, eu gosto muito também de coisas de bicho, né? Pena, essas coisas eu pego e tal. Pena? Mas pena você usa? Não uso, eu ainda deixo não. De enfeite, é. Mas... Ainda não, de repente, porque ela tem uma parte mais durinha ali, né? Do... Tem. Que gruda no corpo do animal. Tem várias penas bonitas, né, cara? Às vezes eu saio aí pelo pasto, tem pena de gavião, pena de siriema também muito bonita. Aí eu vou pegando tudo, cara. Você podia... Olha, osso, eu já dando palpite, né? Não, fica à vontade. Usar resina, né? E você coloca a pena num cabo de resina, né? É verdade. Por que não, né? É verdade, é uma boa ideia, hein? É. É uma boa ideia. Já é um material industrializado, mas por que não misturar as coisas, né? E até tem essa resina aí, cara. É? Resina incolor. Incolor, coloca ela no meio, né? Dentro, né? É, isso é. É verdade, é uma boa aí, ó. Já... Não, mas você já tinha pensado nisso. Não, não. Com não? A pena em especial, com a pena, não. Não. Bom, então, peraí, que é isso que eu vim falar aqui. Já deu a ideia boa. Dá um toque. Escuta, você tem as etapas do canivete pra mostrar pra nós? Vamos lá, porque já viu como que nós fica, né? É. Vai longe a conversa. E cadê a prática aqui? Vamos lá. Foi todo esse trajeto, eu tava até separando aqui. Nossa. Esse aqui é outro. Esse é desmontado. É, esse aqui é ele desmontado, cara. Uhum. Aqui começou pelo cabo, né? Você pode ver que o cabo dele é simples, né? Aí fui fazendo. Esses aqui estão todos errados. Então fiz... Ah, você vai tentando, tentativa, né? Na verdade, eu tinha feito primeiro o sistema de mola, eu fiz assim, ó. Que ali dentro dele, pra ele sacar aqui, ele tem essa mola, que ela vai pressionar a lâmina pra baixo na hora de sacar. Aí eu fiz essa aqui, não deu certo. Pra acertar essa aqui, eu já tinha feito mais algumas também. Você faz a mola, cara? Eu faço a mola. Cara. E essa mola que eu tô falando aqui, ó, vai ser essa mola... E quando você fecha ele, ó. Ah, você entendi. Você apertou, ela joga. Você libera. Você libera e ela vai. Isso. É, essa mola, ela. O mais próximo do correto aqui. É essa peça. Uhum. Que aí eu modifiquei um pouco essa mola de baixo, ela vai junta com a mola de cima, né? Que você simplificou ela, se é isso? Não? Você botou menos material nela, é isso? É, na verdade eu tirei essa parte de cima aqui que não tava dando certo. Ah. Que ia vir uma haste pra travar a lâmina aqui, ó. Aí eu fiz essa própria haste aqui, embutida na mola. Então ela é a haste e a mola junto, entendeu? Tá. Uma peça só, você falou. Uma peça só. Aí esse aqui eu errei porque tá tudo certo aqui. Só tava errado que a haste não vinha até embaixo. Então essa haste ela tem que vir, ela tem que fechar até aqui, ó. Entendeu? É bem fininha ali, ela fecha até embaixo. Aí eu anulei esse aqui também, fiz outra mola. Aí de mola, cara, fiz umas 5, 6. Escuta, Igor, você pra chegar nisso aí, você primeiro desmonta um original. Na verdade, nesse caso, não. Como nesse caso, não? Eu não desmontei nada, não tenho nenhum. Eu pensei que você fazia igual o japonês, que fazia assim numa época. É, desmonta e copia. Desmonta e copia. É, não foi isso? Nesse não. Porque você já tinha ideia do mecanismo, então. Sim, tem até um projeto aqui, ó, que eu anotei, que eu vi uma vez na internet, só que aqui ainda é diferente, ó. Esse é um projeto que eu fiz faz tempo já, e eu fiz diferente do que é aqui. Você pode ver que esse ele tem essa parte aqui, que é uma guarda, como se fosse uma guarda, né? Isso é externo? Fica pra fora? É externo. É, e, na verdade, nesse modelo, no estileto original, você vai puxar essa peça ou empurrar aqui, ela vai se mover. Ah, e é isso que libera? E é isso que libera a lâmina. Ah, interessante. Entendeu? Nossa, então tem vários jeitos, né, de acionar. Tem, e no que eu fiz, eu já modifiquei, eu desenvolvi um sistema diferente. Eu falei, eu vou tirar essa parte para ficar um pouco diferenciado, né, dessa imagem do estileto. Agora me fala uma coisa, essa guarda, ela tem alguma função na prática, assim, de... Ela protege a mão, ela segura sua mão para não correr para a lâmina, né? Como se fosse uma espada mesmo. Ah, entendi, é isso, entendeu? Né? Porque às vezes pode correr, né? Pode correr a mão. Ah, a função da guarda justamente é essa, né? Por isso que ela chama guarda. Porque aí tem o bolster, né, que eles falam, e a guarda. O bolster, ele seria que nem o do canivete ali, que é liso.
Liso. Né? Ele só é uma pecinha ali por cima. Então a pessoa tem que ter mais firmeza na mão e mais e consciência no movimento. mais consciência no movimento. É É, isso mesmo. A legal. consciência eu acho que é o mais importante, que daí você Com não vai usar muito estocada. certeza, porque é uma arma, né? É. E esse canivete em especial, ele é um canivete projetado para autodefesa, né? Então Sei. ele ficou até conhecido pelos canivetes do mafioso lá, tal, da Sei. máfia. Ah, por isso estileto, máfia, É, Itália. italiano. E é um projeto italiano. Aí eu fiz uma lâmina tradicional, que é essa lâmina de ponta aí com dois gumes, mas também eu tô pensando dentro desse modelo em desenvolver outro tipo de lâmina, né? Agora que eu já fiz o modelo, eu posso criar outros. Então, Então tipo, vamos falar em cima da lâmina ali. Essa vamos aqui lá. você falou é dois gumes, não? Isso, ela na verdade ela que ela tem um falso fio, que é, ela não corta aqui em cima. Isso aqui é para facilitar na estocada, né? Entendi. Então, Fica mais fino para entrar, né? isso, a ponta dele é bem afiada. Aí ela fica mais ou menos nesse design. Dentro disso eu E é bonito consigo. também, né? Parece que dá uma graça, Eu né? gosto, cara. Eu acho esteticamente, né? Esteticamente, é exatamente. Esteticamente fica interessante, é. Eu acho que é bonito. Eu gosto assim. Lembra uma espada, né? Lembra uma adaga, um negócio assim, né? Olha, agora eu não sei se já tinha esse aqui. Fica paradinho assim, ó. Você tá com essa marca que você colocava isso na lâmina? É, É novo. agora sim eu tô colocando. É, eu não lembro de ter isso aí, não, Antes cara. não tinha, Ficou cara. bacana, Ficou gostei. legal? Ficou legal, é. Aí é uma eletroerosão. Esse aqui é um adesivinho que eu coloco e é Eletroilusão? erosão. Ah, erosão. Erosão. Pensei que eu Quase. tava vendo coisas. É como se fosse um choque, né? Então Ah, você, é? ela fica em baixo relevo. Se passar aqui, ela tem uma Sim, mas eu profundidade. vi que era em baixo relevo. Não só... Eu achei que você tinha feito com aquelas coisas que, tipo, do dentista, sabe? Que vai Sei, com. microretífica. É, não é É, isso, não. não, não. Essa aqui é eletroerosão e eu Você tem comprei. uma máscara? Isso. Aí, Quem que é? cai. O que é? Árvore? É, a árvore caiu esses dias É material para você, então. aí. É. Mais serviço para mim também, ó, limpar tudo aquilo É, você também não é só aproveitamento, você tem que fazer a ali. Tem. manutenção Caiu mesmo. uma aqui, a morena, e caiu essa aí. Tem que limpar também. Aqui pegou aquele ventão que deu um socorro? Pegou, cara. Pegou? E Destelhou alguma coisa? caiu o muro de cemitério, socorro. Não, não, aqui na propriedade de Aqui na vocês. fazenda, graças a Deus, Nada. nada, cara. Tipo, a gente vê até a nuvem preta ali em cima Passando. da cidade, até assustou. Mas chegou aqui, tipo, deu. Choveu assim, deu bastante vento, Mas mas não não fez nenhum estragou, estrago, né? não. Então, parece que foi um tornado bem localizado, né? Que pegou É. em algumas. Onde pegava só que ele tocava o solo que dava Bem. problema, Ah, entendi. Nossa, mas na né? Então. cidade É, eu sei, deu foi bem bastante grave. prejuízo. É que caiu granizo também, Caiu o foi um granizo negócio também, é. assim. Falei, meu Deus Fora do do céu. comum, é. Eu não lembro de ter visto nada assim, não. Assustou muita gente, cara. Eu lembro que quando eu era bem mais novo aqui tinha muito granizo. De uns tempos pra cá eu nunca Tinha mais vi granizo. parado, agora É, voltou. os pastos ficavam branco, cara. Você É, de olhava assim, granizo? é granizo, muito Ah, que granizo, cara. interessante. E agora parou tudo. Daí veio essa chuva aí, esse pancadão, né? Pra lembrar que a natureza é que manda. E é ela que manda mesmo, se Quantos quiser. anos você tem, Igor, agora? Eu tô com 24 agora, Chico. 24. Cada Isso. vez que eu venho aqui parece que você tem menos idade, Olha que maravilha. Que Não, maravilha. é porque você, eu não sei, você não fez faculdade, não fez nada disso. Nada, É nada. tudo seu trabalho de É, tudo. autodidata, né? Isso. Tentando, né? Não, tentando, nossa senhora, se muitos tentassem igual você, viu? Que isso. Nossa. Então, sempre fui fuçando, cara. O que eu nunca fiz curso de nada. O que eu gosto é, tipo, ver assim, eu presto muita atenção, fico olhando. Você estuda se precisar para aquilo que você está buscando, Isso. né? É, hoje a internet facilitou Tem tudo, demais, né, cara. cara? Quando eu comecei bem novinho mesmo, ainda era meio difícil esse negócio da internet. Você não via muita cutelaria, É, agora tem essas coisas. bastante, né? Nossa, agora tá E o pipocando. pessoal ensina as técnicas e tudo? Tá tendo bastante curso hoje, né? Tá Mas tendo e você dá dicas free, também, assim. não? Passo bastante coisa, cara. Às vezes vem o pessoal também, ô Igor, que material que você usa no Rebite? Que você... Eu passo tudo, Você cara. passa. Passo tudo. Eu mando pra frente. Você tá mais no TikTok ou no Instagram? Tô no TikTok, no Instagram E no também e no YouTube? YouTube. No Legal. YouTube também agora já tá indo legal. Quanto que Shorts. tá o canal seu? Tá com 20 mil seguidores. Nossa, tá bom então. Então você Tá já pode bom. monetizar, né? Já É, deve estar quase, monetizado. quase. Falta um Falta pouquinho. horas de Falta assistir, né? 200 horas. 200 horas. 200 Aí, horas. povo, nós vamos botar aqui na descrição do vídeo. É, vamos dar uma força pro Igor que ele merece, viu? Oh, gratidão, pessoal. É, nós. Merece E mesmo. falta só um pouquinho. É que eu tô postando muito shorts, né?
Então, é, short não dá tempo de visualização, né? É, um minutinho, né? Daí, pessoal. Então faz o seguinte, pega esses vídeos que eu fiz com você e coloca no seu canal. Porra. Baixa no seu canal e coloca lá. Toda hora. Entendeu? Toda hora. É. Porque daí você pode fazer cortes do meu vídeo, né? Também. Ou o vídeo inteiro, você que sabe. Porque a cutelaria tem mais interesse os cortes, né? É, não, mas faz. Faz isso, dá uma cara. Ajeitadinha, né? É. Beleza. Bota a hashtag Chico Abelha lá que... Atrai aí, o povo. Aí. Não, tem gente que faz sem eu nem autorizar, então. Você, por favor, você é dos que eu quero que faça. Olá, gratidão, Chico. Gratidão. Associar, são meus filhos virtuais. É, isso mesmo. Pô, cara, depois que você veio aí, graças a Deus. Expandiu. Nossa. Bacana. Tem cara. Que grifar, porque tive acesso com muitas pessoas aí que, nossa, compraram meu trabalho, divulgaram. Gente muito boa, muito deve. Legal. Bom, nós sempre devagar, né? Nós estávamos no canivete, já passamos para a vida aqui. Vamos lá, vai. O que você ia falar? Vai? Lâmina, porque você falou que tem lâmina que corta os dois lados. Qual que é a finalidade de ter de cortar um lado só, de cortar os dois? Então, nesse projeto mesmo, quando você vai pensar numa lâmina, né, de perfuração, dois gumes, né? Daí, aqui você pode ver que ele nem é muito avançado. Geralmente pode ser que seja um, que nem uma adaga, os dois gumes que vem até embaixo. É, que daí facilita ainda mais. A adaga justamente é pra isso, né? Uhum. Aí nesse caso também foi projetado assim. Eu esteticamente eu acho que mais fica bem bonito dois gumes, né? Uhum. Aí aqui ela tem um falso fio. Porque na hora de fechar, né, você vai ter que empurrar aqui. Ah, então se tiver um fio aqui... Se tiver um fio aqui, você vai cortar o dedo, né? Pode crer, cara. Aí, nesse projeto, então, a gente dá uma lixada aqui e tira o fio, né? Aí, dentro disso, que nem eu falei pra você, eu tô pensando em projetar outras lâminas aqui, né? Pegar, tipo, um desenho, de repente, um gume só, né? Fazer um ponta reta ou uma ponta diferenciada, que dá para eu criar aqui o que... Então, mas cada um desses tem uma finalidade, certamente. Sim. E qual é a finalidade de um, por exemplo, de dois gumes? É. Essa, que nem eu falei para você, a penetração, é. Estocada. Por isso que esse, em especial, foi projetado uma arma de defesa pessoal, né? Então é praticamente uma arma, mas você pode usar como você quiser, né? Mas, assim, o de um gume só, ele já é... É um canivete tradicional, pacote, desbaste. Pra descascar laranja. Descascar laranja, uma fruta ali, né? Eu só penso nisso. É, eu também, até se eu tiver um canivete desse aí, vai ser pra fruta, laranja. É isso que eu ia te perguntar, cara. Eu fiquei pensando, você falou pra defesa pessoal. Como é que é isso pra você? Você tá fazendo pelo prazer de fazer. Pelo prazer de fazer. O uso, igual Santos Dumont, né? Isso. O uso que vão dar, fica a responsabilidade da pessoa. Só espero que seja só coisa boa. Porque, legal, que bom. Estou respirando aliviado. Não, pra mim não tem nada de... É que é um projeto desse, né? Mas eu uso e até o pessoal compra também, vai usar, ter ali. Tem muita gente que fala, comprei um canivete, eu tô até com dó de usar, cara. Vou deixar guardado. Mas você sabe que é isso mesmo? Então, o pessoal fala... Eu falo, não, é pra usar mesmo. Faço pra usar, mas... O pessoal tem dó, né, que vê... É muito bonito, né, cara? A conservação disso é com óleo... Com óleo. Tem óleo... De máquina, aquele? Tem um, máquina de costura? Isso, o Singer, cara, o Singer é 10. Eu falo pra todo mundo, pode pôr óleo Singer. Até algumas facas de cozinha, você pode passar o próprio óleo de cozinha também, ele vai conservar, né? O cabo, você tá falando, e... É, na verdade, nesse modelo, Chico, eu fiz inox. Então, aqui o cabo, ele é inox, os botões também. Então tem menos desgaste, aqui não oxida, né? Não oxida. Isso, aqui. Mas a lâmina, como o carbono, ele é, o fio é bem melhor, a têmpera e tudo mais, tratamento térmico, daí a lâmina e o sistema dentro, a mola, tudo eu fiz em carbono. Então precisa de ter uma lubrificação e proteção. Isso. É. Aí você tem uma peça dessa, de vez em quando você vai lá, você põe um pinguinho de óleo aqui no botão dele, deixa correr... Você usou o dia inteiro e tal, você vai lá, passa um olhinho nele, limpa bem, guarda. Se entrou areia dentro? Não tem problema. Não? Você aguenta. Aguenta? Meu pai perdeu um canivete meu na horta e ficou uns 15 dias lá na horta, lá, largado lá. Aí ele procurava, não achava o canivete, eu fui lá, achei. E tava já no chão, tinha terra em cima, tudo. Tirei, passei um desengripante e tal. Tá, o desengripante é aqueles WD, aquilo? Isso. É, qualquer um, WD lubrificante, né, desengripante. Uhum. Passei lá, voltou a funcionar bonitinho. Inclusive eu tenho um canivetinho aqui, ó, que até é interessante. Esse canivetinho, olha o tamanho dele. Ah, da outra vez você também mostrou um pequenininho. Então, esse canivetinho aqui, nossa, cara, faz tempo que eu achei ele enterrado ali também. Ah, então é dos antigos aqui. Esse é muito antigo. Esse é antigo mesmo. E olha pra você ver a molinha dele, ó.
Tá boa. 10 estralas ainda, ó. Caramba! E meu, isso aí pensa, era do pessoal antigo aí? É. Era do pessoal daqui. Achei enterrado ali, ó, perto do rancho ali. Você já achou outras coisas? Moeda, cara, assim? Objeto? Moeda. Prato de ágata. Ela tinha uma moeda da Dom Pedro II, escrita em latim ainda. Que eu achei aqui. Você também. Achou? É. Achei coisa, ferramenta mesmo, de foice, essas coisas acharam no mato. Bom, aí, essa é mais normal, né? É, ferramenta, mais comum, é. Mas achei, tô usando até hoje uma foice que eu achei que... Ah, você tá usando a que você achou. É pra você ver, né, cara? Você olha e você fala assim... É, você ia falar disso aí, ó. Você fala, né, o aço carbono, né? O pessoal, ah, mas enferruja e tal, mas... Pô, cara, você vê o tempo que isso aqui ficou ali no tempo pra se enferrujar. Se fosse ferro, é, já se era, fosse, né? E até assim, mesmo enferrujando, você vê que ainda eu passei, não lixei nada aqui. Só passei um desengripante. O funcionamento dele tá... Tá perfeito. Você vê, cara? Então essa é a diferença do carbono. Ele oxida tudo, mas ele é muito mais resistente, cara. Escuta, pra que serviria isso? Picar fumo, será, bicho? Eu acho que pode ser, viu? Não sei, até pode descascar ser ali, uma fruta. Né? É, eu acho que é picar fumo. E, cara, eu tô com esse canivetinho, eu falei, eu vou tacar um cabinho nele e vou deixar no meu chaveiro, porque é uma belezinha, relíquia, né? Você vê? É muito bonitinho. É. E, isso... cara, pra você até dá certo, pra você descascar uma laranja ali. Dá também. Porra. É, mas você precisa ter uma mão bem pequenininha. Deixa eu botar isso, não. É, porra, é, eu não, acho, né? Que dá mesmo. Não, salva. Né? Salva. Nossa, ele tem um fio bom, né, cara? É, tá cego ainda, não afiei nada, mas tá... Mas dele. É, tá pegando ainda no fio. Mas escuta, você já tá fazendo desses aí, não? Ou é muito desse trabalhoso? O pequenininho é mais trabalhoso. Isso eu acho que foi outro cuteleiro que falou isso pra mim, que eu filmei. Menor, mais difícil. Mais difícil. Você vê as pecinhas aqui nessa. Mas pela delicadeza do trabalho, é isso? Você tem que ser mais preciso nas coisas. E as ferramentas também. As ferramentas. Você tem uma lima ali. A lima, ela geralmente ela tem um tamanho padrão, né? Aí você pega, vai diminuir aquilo, você tem que ter lima pequenininha. Tem que ter as pecinhas pequenininhas, você vai lixar ali, é mais difícil, é tudo pedacinho de lixo pequeno. Então quer dizer que você não tá fazendo isso ainda? Desse tamanho eu nunca você fiz. Você não fica tentado de eu fazer? Fico, porra. É. Pô, você fica, quero fazer ainda de ponta reta, cara, que o pessoal gosta bastante de ponta reta, né? O pica-fumo mesmo. Ah, o ponta reta que é o pica-fumo? É. É esse aqui, não? Esse aqui? Esse aí. É esse aqui. Esse aí trouxeram pra eu arrumar aqui, ó. Uh-huh. É Tramontina? É. Acho que é Tramontina. É, esse é Tramontina antigo. Legal. Esse aqui... Esse aqui é um de inox, né? E é da época antigo ainda da Tramontina, cara. Aí trouxeram pra eu arrumar ali, deixar reto esse negócio aqui. Deixar reto? Deixar reto. Mas aí você vê, ó, qual a diferença da espessura da lâmina, ó. Não sei se dá pra pegar na câmera. Ah, sim, dá. Tá vendo? A sua é mais grossa. É, ó, a mola também, ó. Você vê a haste da mola ali no meio, ó. Uhum. Bem mais reforçado, faço mais... É, bem, é mais robusto, né? Você olha um canivete assim, normal... O que eu faço parece que não dá tanta impressão assim do tamanho dele. Depois você pega um canivete comum e compara, ele é bem mais robusto, as chapas. Quando são você tudo... pega na mão, né? É, eu sente. Trabalho com material um pouquinho mais grosso para ser mais durável ainda, né? E aí, Igor, o que, que você vai. A gente estava mostrando a concepção da coisa, né? É, então. Aí daqui, das molas, eu fiz, consegui acertar as molas, né? Essa aqui foi a mais próxima, o pessoal vê aí, o mais próximo do resultado final. Que é uma mola que tem um encaixe aqui, rabo de andorinha, né? Que é mais ou menos isso aqui, ó. Um encaixezinho, ela vai encaixar dentro da outra peça ali. E as duas vão ter pressão. Aí fiz isso aqui e acertei. Daí trabalha pra quanto tempo desde que você começou? Cara, desde que eu comecei faz mais de um mês esse canivete. Um mês. Faz mais de um mês. Que você começou a tentar. Isso, eu fiz algumas coisinhas, eu tinha cortado um cabo. Aí fui pensando, tal, ajeitei. Aí errei já no cabo, deixei ali e tal. Aí voltei aqui depois, pensei mais, vi algumas coisas. Mas peraí, você não faz, você não fica o dia inteiro em cima disso, né? Naturalmente não. Às vezes eu fico, às vezes eu fico fechadinho aqui, o pessoal não acredita. Sai fumacinha daí lá de cima. Sai, parece a casa do Frankenstein, lá sai um negócio de solda ali. É, você não bota um cartazinho assim, não me incomode. Não atrapalha. Não atrapalha. Meu pai falou, coloca na porta aí, não atrapalha. Mas fica, cara, às vezes eu fico até de noite aqui, Chico. Fica. Começo cedo, vou até a noite. Uhum. E daí nesse em especial teve vários dias que eu fiquei tal, batendo, filho. Porque você quer, você bolou a coisa e você quer realizar pra ver se funciona. Isso. Enquanto você não vê. Aquela sensação de, né? Senão você não vai dormir direito, não adianta, né? Não, é isso mesmo. Escreveu perfeitamente. Eu sei como que é isso, quando o vídeo é assim também. É, então. Eu imagino também, fica aquela ansiedade. É criação, né? É criação.
Tem que seguir o fluxo. E nesse aqui, cara, o que mais me deu trabalho, gente, foi esse botãozinho aqui, ó, cara. Ele é uma bolinha. Ele é uma bolinha, pode apertar pra você ver. É legal, né? Ele é bem macio, assim, até. Tipo, ergonômico, que chama? É, fala isso. Eu acho que sim. É. E o projeto que eu desenvolvi foi esse aqui que eu falei pra você, ó. Você lembra que o estileto italiano, ele tinha... A guarda. A guarda. Pra um lado, pros dois lados, né? É, eu desenvolvi só um botãozinho aqui, entendeu? Que é um botão que você vai empurrar pra cima, ó. Pra que é esse botão? Ah, pra destravar. Pra destravar. Ah, tá vendo? Entendi. Travou, ele destrava ali. Empurrou, ele destrava a lâmina pra poder fechar. Tá certo, tá. Entendeu? E aqui embaixo, outro botão, que é o botão de trava do... Pra não abrir. Pra não abrir, ó. Você travou ele ali. Pra não abrir, ali, no bolso e o negócio aperta. Você pode apertar. Pode apertar que não vai abrir. Aí você puxou pra baixo o botãozinho ali, ó. É. Você apertou, ele saca. Beleza. Então aqui é o de segurança, né? Inox também. E o que deu trabalho também foi essa partezinha aqui. Esse aí você já vendeu desse? Isso aí não. Então, cara, esse canivete tô sorteando. É o primeiro. Ah, sorteando no canal? Tô sorteando. Você já tá com esse marketing no seu canal? Esperto, hein? Falei, vou fazer um sorteio pro pessoal, porque eu também fiquei muito apegado nesse modelo, cara. Falar a verdade pra você, deu crédito pra mim esse canivete. Então aí, você botou pra sortear? É, que daí eu tava muito apegado nele, falei, ah, vou botar pra então sortear. Então me fala, a que dia que vai correr? Já tá rolando uma rifa, né, que eu tô fazendo. Daí tem as cotas lá e já tá rolando. Tá, tá no YouTube, tá no Instagram? Link, tá no Instagram também. Tá no Linktree do Instagram? Isso, no Linktree lá da bio, lá do Instagram, tá lá tá também. Lá. E no YouTube também eu fiz um vidinho dele. É uma rifa? É uma rifa. Quanto custa cada rifa? É 30, o número. E você vai fazer isso? Vou fazer agora. Periodicamente? Vou fazer. Eu acho legal também. O povo gosta, né? Então, o pessoal tinha falado muito também de rifa pra mim, Chico. Aí eu falei, cara, eu nunca tinha feito. Uhum. Daí essa aqui, essa peça foi a primeira. Tá sendo a primeira rifa que eu tô fazendo, né? Quando que vai correr ou quando fechar? Então, era pra ser dia 10 agora, né? Que faz um tempinho já que eu lancei. Mas eu deixei no regulamento ou até quando fechasse. Então acho que vai demorar um fechar. Pouquinho mais aí, né? Não, agora não vai mais. Se eu botar esse vídeo aí, vai fechar no dia. Que maravilha. Então, se fechar, daí vai ter o sorteador, fazer uma live lá com o pessoal. Só que vai ser esse exemplar, né? É, você não vai prometer um que você vai fazer, né? Não. É, porque eles já te conhecem, viu? Então, é esse carinha aqui, ó. É esse carinha aqui. Esse aqui que tá sendo sorteado. Esse carinha que você vai desapegar pra... O primeiro que eu fiz, que eu tava com vontade de ficar pra mim, falei, nossa vida, eu fiz esse canivete. Esse canivete especial é o que eu mais gosto, cara. O modelo. Tanto que eu queria fazer um desse. Ah, por isso que você foi. Isso sempre... que é legal, né? A gente fazer o que a gente gosta, né, cara? Nossa, cara, foi um barato fazer esse canivete. Tipo, teve muita coisa difícil, que nem eu falei pro seu botãozinho aqui, ó. Essas pecinhas aqui, ó, são as mais difíceis, cara. Daí, tipo, o botão, ó, vai uma dentro da outra lá, você tá vendo? Isso tudo é material que você. Ó, aí o botão ele funciona assim, ó. Esse foi mais difícil. Esse carinha aqui é porque é delicado, né? Olha quanto que eu fiz dele, ó. Ó. Agora você já tem os moldes pra fazer os próximos? Tenho. Agora tudo... já tá fácil. Agora tá fácil, aí. É, porque você tem que achar o ideal, né? É. A medidinha ideal e o material ideal, a dobradura ideal. O ângulo tal, tudo que nem, isso. Que nem aqui, quer ver? Ó, tá vendo esse aqui? Você pode ver que é um botão que praticamente tá pronto, né? Ficou pronto, mas deu errado. Porque o sistema de alavanca dele aqui, ó, ele tá muito pra trás. Ele teria que estar mais na ponta. Então esse aqui ficou muito duro de apertar, ó. Tá vendo? Tá perdendo foco aqui. Ah, faz de novo esse aqui. O sistema de alavanca aqui, ó. Ah. Tá vendo? Ele tá muito. Que ele aperta. Você aperta ali, o botãozinho sobe. Ah, mas ele tá duro. Tá tem duro. Tem que ser molezinho. Isso, por causa da onde eu. Por aonde que eu coloquei a alavanca. Então eu coloquei a haste maior pra frente e a alavanca menor pra trás. É, e não pode ser mole demais também, né? Não pode ser mole demais. Aí eu desenvolvi, o ideal é esse, ó. Que ele já fica, a alavanca fica mais na frente lá, ó. E você pode ver que é o botãozinho, ó. A alavanquinha dele é mais lá na frente lá que vai ficar, ó. Que interessante. Aí com isso aqui, desse aqui eu consegui acertar o primeiro que foi esse. Que eu deixei de molde. E fiz outro igual ainda, né? Que depois que acertei, tive que fazer outro ainda e deixar esse molde, porque eu falei, agora se eu só copiar no papel, não vai ser a mesma coisa. Aí eu deixei,
uma mola de molde. De molde, você fala um molde físico, assim, para a pessoa ver. É. Para você mesmo já saber. Para eu dar uma olhada ali e fazer, porque parece que depois que você vai... Cara, eu fiz um monte de peça aí, eu acho que deu uns 4 cabos, uns 7 botão, mola, deu uma, duas, umas 5, 6 molas. Então, tipo, depois que já tava na sexta, nas últimas partes, a cabeça já tava sozinho. Já sabia quanto que eu tinha que lixar. Já decorou, nossa, né? Nossa vida, memorizou tudo. Interessante. Mas né? Padeceu um pouquinho pra sair. Só que foi gostoso, porque, né? Aquela coisa que você gosta, sempre gostei de se mover. Quando você gosta, não é trabalho, né? Esforço é compensador, né? Compensador. Aí no final, montei ele, funcionou. Falei, ufa. Consegui. Consegui. Ainda tive umas dificuldades, viu? Montei de primeira, não deu, aí tive que ajeitar, desbastar ali, aqui. O botãozinho aqui, que é o que eu mais fiquei com receio de dar certo, no começo ficou muito duro, aí eu tive que desmontar ele de novo, deixar molinho, macio, né? Pra pessoa apertar aqui, ó, não ficar difícil. Aí no finalzinho, depois de tudo, bastante esforço, consegui montar ele e deixar certinho. Quanto que vale um canivete desse aí, se você for vender pra pessoa fora o frete? Cara, falar pra você, Chico, numa média de 1,5 a 2. Cara, ó. É um valor... Então quantos números tem a rifa? Deve ter o quê? Não, tem 200 números. 200 números, é. 200 números. Pra compensar pra você, né? Coloquei 200 números. E em especial essa peça eu levei mais de um mês, né, pra produzir, então uhum. Tipo, eu tive aquele apego. Essa, então essa vale 2 mil, né? Essa vale um pouquinho mais. E cara, teve um rapaz aqui que veio aqui ainda e falou assim, não, mas eu quero levar embora esse canivete, não vende pra eu falar agora, já tá rolando a rifa. Já tá rolando a rifa, ele ia te pagar. Ele ia querer levar embora. Mas você faz outro pra ele, né? Eu falei, faço outro por encomenda. Esse ano até nem tô pegando mais serviço, Chico, porque... Esse ano nós estamos em outubro. Aí você vê, eu fechei o ano inteiro de serviço, cara, lá no começo do ano. Jura? Juro. Porra, Chico, você não sabe que maravilha que foi. Mas, cara, me fala uma coisa. Talvez eu já tenha perguntado pra você. Não dá pra botar alguém pra te ajudar aqui em alguma coisa? Cara, então, eu tô pensando no processo da forja, Chico. Da forja. Da forja. É onde as marteladas, entendeu? Porque nos canivetes já... é difícil, cara. Nos canivetes é difícil. É mais preciso o negócio. É muita pecinha, não tem muito forjamento, só tem a lâmina. Que geralmente eu estico as chapas lá e depois eu faço o recorte. Né, porque tem que ser forjado, né, não passo nada recortado direto. Então assim, é muito aqui, né? Muito acabamento, muita pecinha pequena. É umas facas mais simples, um negócio assim, até eu tô pensando aqui, né, eu falei, na forja, na hora das marteladas lá, chamar alguém pra me ajudar. Tipo um freelancer, alguma coisa assim, né? Então, é um aprendiz, né? Um aprendiz também, seria ótimo. Será que não tem ninguém que quer aprender aqui da região, cara? Aqui em especial tinha um rapaz, o Du, que trabalhava comigo. E trabalhava muito bem, aprendeu muita coisa. Ele mexe muito com couro, sabe? Faz trança de couro, faz uns reios, uns negócios assim bonito pra caramba. E aí ele veio um tempo trabalhar comigo aqui, aprendeu, tava indo muito bem. Só que aí ele mudou pra mais longe ainda. Sempre tem essa história de mudar. Aí ele tava sem meio de transporte, antes ele tinha motinha e tal. Aí deu uma parada, agora ele tá lá de novo. Então, a pessoa que vier trabalhar com você na forja, por exemplo, ela vai ter oportunidade de aprender as outras partes do processo, sim, né? Com certeza, e aprende muito, cara. Você vai vendo ali, eu aprendi assim, na prática, né? A teoria sempre foi um pouquinho assim, que eu pesquisava, que nunca fiz curso de nada, então aprendi ali na prática. Você tem uma curva de aprendizado maior? Tem, se você não tiver um professor, mas você aprende, quando você aprender, você não esquece mais. Até na cutelaria mesmo assim, quando o pessoal vem trabalhar comigo, eu passo tudo, cara. Já vou passando um passeio também, já vou ensinando pra poupar tempo, né? E ter resultado mais rápido. E curso online, você já tá bolando um? Eu tô pensando em fazer, Chico, fala a verdade. Da outra vez a gente já tinha comentado isso. Fazer um de canivete, cara. Porque eu recebi muito pedido pra curso de canivete, que o pessoal quer aprender a fazer canivete. Então eu tô pensando nisso aí ainda. Eu era pra ter iniciado já, só que eu tive um contratempo. Tudo isso aí que eu falei pra você, né? Você pode fazer... Casinha, as coisas aqui. Né? Não sei se é um jeito mais fácil de você fazer isso, né? Eu acho que seu canal ainda não atingiu o limite, assim, é membros no YouTube. Membros no YouTube. Porque daí, pra esse povo que é membro, né? Aí você estabelece a cota mensal que a pessoa contribui, você sempre fica fornecendo informações ali, através dos vídeos pra eles, exclusivos pra eles, né? Entendi. Pode ser mais fácil pra você. É, porque montar um curso,
você vai ter que pedir ajuda para alguém, algum TI aí para montar os negócios. É, exatamente. Dá para você fazer, mas você vai ter que se dedicar para isso aí que você vai sair do que você gosta. É, que eu já essa área também aí do digital eu não curto muito. Então, mas um negócio de membros pode ser. Então, eu descobri um negócio, vou compartilhar com vocês, assim, que vocês têm interesse. De membros no YouTube, né? Do canal. Membros do YouTube, exatamente. É como se fosse a comunidade lá, é isso? Não, não é a comunidade. Membros é assim, quando você chegar na monetização, que você ainda não chegou, falta quanto? 200 horas? 200 horas. Tá só. Pouquinho. Tá pouquinho. E aí você fala que abriu seu canal para membros, né? Uhum. Eles vão te perguntar lá. Aí, e você explica, você faz uma live, qualquer coisa, explica para as pessoas que você está abrindo para pessoas que são interessadas na técnica de... Cutelaria, canivete. É, daí você especifica o que, que você vai mostrar no canal, eu não sei, né? Aí serão mesmo. São aulas bem técnicas que você vai dar pra quem tá a fim de aprender. Legal, show de bola. É exatamente isso, cara. Que tipo assim, eu recebi muito pedido também, já tava pensando nisso, mano. Passar as técnicas, fazer aí um. Né, um grupinho, é tipo um grupo isso, pra as pessoas aprenderem. Agora tem uma coisa, você vai ter que acabar respondendo muito comentário de pessoas que têm dúvidas específicas. Sim. Mas dessas dúvidas específicas, você pode fazer novas aulas, entendeu? Ah, entendi. E a gente libera um comentário também. Já faz. É, olha aqui. Então, tem gente querendo saber isso, então nós vamos fazer uma aula disso no dia tal. Entendi. Entendeu? E aí essas coisas ficam abertas ali para as pessoas assistirem também, dos membros, né? É, legal. Já usa a própria questão dos caras para fazer mais uma aula, fazer um negócio diferente. Como é técnico, eu acho que vai ser bem legal, né? O meu canal já é complicado, eu nem tenho esse negócio de membros. Ah, sim, porque eu é outra área, né? Mas você, como é técnico, eu acho que é legal, em vez de um curso. Cara, depois que monetizar, eu já vou ir atrás disso mesmo. É, vamos ver se essa semana entra, porque vai, muita gente vai ajudar você a assistir seus vídeos. O pessoal já tá ajudando demais, cara. Legal. Feliz todo mundo. Beleza. Ô, Igor, que mais você vai mostrar pra nós hoje aí? Era isso? Cara, é esse canivete especial que eu tinha aqui, né? Pronto aí. Aí é que tá chovendo, né? Mas você tem um madeiramento também, se quisesse dar uma olhada lá. Não, mas a chuva não atrapalha, não. Não? Dá pra ir lá? Dá pra ir lá. Eu só quero perguntar um negócio que eu vi. Parece que... Ah, é o mandrilzinho. É o mandrilzinho. Eu pensei que era uma mini furadeira, cara. É, então, era de uma mini furadeira. Ah, era? Era. De uma furadeirinha Black & Decker de 1960, eu acho. É, então deve ser igual que o meu pai tinha, porque ele tinha um cabinho laranja ainda. Cabinho laranja, é? É essa mesmo? É, ele tinha, uma Black & Decker cabo laranja. Então, e essa ainda era boa, a época que a Black & Decker fazia ali, era boa. Tudo antigo era melhor, né, cara? A indústria saiu muito da qualidade pra quantidade, né? É. Largou a qualidade pra quantidade. Né? Você percebe que tem algumas marcas que mantêm ainda assim, sabe, Olha, cara, de ferramenta em especial, hoje, igual as antigas em ferramentas manuais... Não tem nenhuma. Não tem nenhuma que mantém o mesmo padrão. Que nem você via antigamente Goldenberg, Graves, que são marcas inglesas, né? Aí você... Mesmo essas marcas já estão... É, hoje ainda, eu não sei dizer pra você, eu acho que Goldenberg eu nunca mais vi. Eu vi algumas marcas inglesas que estão fazendo coisa boa, mas... Ainda usa um cabo de plástico, usa uns negócios assim, que pra mim... Pois é, a câmera também, eu vejo, era metal, era uma coisa meio metalizada, agora é um plástico, né? Isso, você vê que muita coisa saindo do metal indo pro plástico, coisa que tinha que ser de metal, né? Tanto nas ferramentas também. Os cabos de madeira aguentam muito mais, né? E as guardas, tipo, antes os detalhes eram de bronze, então o pessoal, né, se perdeu isso aí, né? Antigamente... Alguém me falou, um mecânico lá de Paraisópolis, um amigo meu, Carl, que os carros da Suzuki, eles não quebram. Porque eles não são feitos pensando naquela coisa da obsolescência. Ah, olha que legal. E eu não sabia disso, né? Eu também não, tô sabendo agora. Eu achei interessante, porque eu tinha pensado de comprar aquele Jimny, né? E ainda não chegou essa hora, né? É um jipinho, mini jipinho. Jeep. É, eu acho que eu já vi. E ele falou que era legal. É legal, era bom é Suzuki. Porque não tem essa coisa de ficar quebrando toda hora. Então, isso e tem um manual, tem um deles que tem um manual, porque... Já os carros, a pessoa quer tudo automático. É. Mas é legal você ter um manual na terra. Porra. Você controla mais. Né? É verdade. O manual ali você regula bem a embreagem, o motor, né? Ali, né? Você sabe o ponto ali, né? É.
O elétrico, ele... O automático, ele vai computadorizar as informações e deduzir que deve ser aquilo que está precisando. É, exatamente. Mas não é um ser humano que está ali. Aí você que está ali, você sabe muito melhor sabe que precisa. Mais. Ainda essa graça. Eu ainda a Deus. Prefiro, mil vezes, o manual, cara. É. Você. Falando nisso, o que você acha da inteligência artificial? Você acha que a inteligência artificial vai conseguir fazer um canivete bacanão igual esse aqui, meu? O que você acha? Eu, sinceramente, acho que vai demorar bastante. Vai. Mas o duro que tá muito avançado, né? Tá. Eu até me assusto com isso, cara, pra ser sincero. Eu vejo isso aí e falo, meu Deus do céu. Você fica assustado também? É muito... É que é, né, seria muitas fontes de conhecimento tudo junto em um ponto só, né? É isso que é, né? Então são tantas referências, né? Ela vai pegar as melhores informações e vai compilar tudo ali, que nem você vê o chat GPT, essas coisas aí. Você já usou o chat GPT? Eu já cheguei a usar como Google, assim. Como Google, pra pesquisar alguma dúvida, assim. Pô, mas cara, como primeira abordagem, assim, né? Pra te dar um tanto de informação, pra abrir depois. Isso, é. Então, tem um neurocientista, o Miguel Nicolelis, não sei se você já ouviu falar dele. Miguel, não. Ele fala que o chat GPT, que fala que é inteligência artificial, ele fala que nem é artificial isso aí, porque... É a gente que criou, né? É, sim. E ele fala assim que isso nunca vai superar o ser humano. Mas primeiro que essas informações tá baseado tudo no passado. Então, é a experiência humana do passado, mas ir para frente, não dá, né? Não tem não como. Tem essa noção de futuro do ser humano. E a atualização parece que ainda tá alguns meses para trás. Não é do tempo presente, sim, entendeu? Do momento atual. Ai, que legal. Ele fala isso, que é para ficar tranquilo. Eu acho muito bom isso aí, porque fica tranquilo. Falar a verdade, você dá um medo, né, cara? Você dá um medo. Ah, então, mas já tem o Siddhartha Ribeiro, que é um outro também, que é um biólogo, neurocientista. Ele fala que não que as máquinas vão pensar e que vão dominar, mas que por um caminho meio enviesado, elas vão conseguir se comunicar com base no que nós colocamos ali dentro. Sim. E se o que nós colocamos ali dentro não tiver amorosidade suficiente, vai tender para autodestruição. Exatamente. Isso que é muito louco, né, cara? Porque se for pelo medo, sabe, pela proteção, pela destruição do diferente, pelo que ameaça, a gente vai colocar isso na máquina. É, exatamente. Então tem que fazer dominar a outra parte ali. É. E a máquina, ela não vai ter não, o sentimento, a máquina, ela não vai ter nada, então, tipo, pra ela é certo e errado, né? Exatamente. Então, tipo, destruir, pá! Não vai pensar assim. Não vai pensar, nossa, vai ter compaixão, sentimento, né? Então, não tem essas coisas. É isso, é o meu medo. Falar a verdade pra você. Vou virar um Mad Max da vida, Cara, vamos lá então, eu consigo vamos, me dar, vamos, não sei se eu vou. Vamos tomar chuva, não sei se eu vou com essa câmera. Caiu a Moreira também, aí, Chico? A Moreira, A Moreira, mas ela não morre, né? Não, eu fiquei com dó dela também, porque ela caiu, ela tava cheia de amor. Aí eu falei, deixa eu dar um pouquinho de amor pros passarinhos, pra nós também. Então vou mostrar o chalé. A gente fala, o seu irmão que tá com os outros chalés, esse vai ser seu? Não, esse aí é nosso também. Na verdade. Vocês são uma empresa familiar, então. É, uma empresa familiar. Na verdade é um negócio do meu irmão mesmo. O chalé é assim que a parceria é meu irmão e com a minha mãe. Aí eles estão fazendo um agora, mas tá sobrando serviço pra mim também. Vendo que. Aí pai o fogo pra mim, pai o sualho. O Igor, falando nisso, né? Mais chuva, pegou chuva, tudo. Você tá com 24 anos, você tá morando com a família e tal, você se dá bem com seus pais, com sua mãe, com seu irmão, que tem... Tem as brigas, tem, né? Não, mas normal, mas você não reclama deles, eu não vejo isso. Graças a Deus, vocês estão dando certo. Não tenho muito o que reclamar. Meu pai com a minha mãe também, eu só tenho a agradecer a educação que eles me deram. Porque legal. A gente vive muito bem junto, tem as brigas, tem tudo, meu irmão. Não, mas também tem os acertos, né? E os acertos se destacam. Então, eu gosto muito daqui, gosto de morar com eles ainda. Eu pretendo ter uma casa por aqui mesmo, fazer tipo, uma chácara aqui pra mim. Que interessante. Pra passar um tempo sozinho, porque a privacidade também é bom, né? Mas, por enquanto está bom. Tá gostoso, tá indo bem. Então você vai fazer uma casa aqui na propriedade. Vou achar um canto aqui pra fazer uma... Num canto mais sabe, sossegado. Uma montanha, alguma coisa assim. Aquele lugar da cabana é maravilhoso, aquele lugar, né, cara? Eu adoro aquele lugar. Aquele lugar eu sinto inveja sua. Vamos lá? Vamos tomar chuva. Você quer botar um chapéu, alguma coisa? Não? Vai assim mesmo. Vai assim mesmo? Legal. Tá chovendo bastante, cara. Ali tem o soalhinho. Você quer mostrar a parte de madeiramento, é isso? É, tava fazendo madeiramento ali, até por isso que
que deu uma atrasadinha em tudo lá, cara. Eu fiz, tive que fazer o forro e fiz o soalho também, tem um soalho ali. Forro não, o telhado lá. Vamos falar isso aqui é o terreiro do Cacapé, né? É. Que essa fazenda, ainda tem café aqui não? Tem, ainda produz ainda. É? De meia? Como que é? Produz a meia com o pessoal que mora naquela casinha lá, o Celso e tal, meu tio produz com eles. Uh-huh. Tem o do meu tio também, que só produz mesmo aqui pra ele. E você não entra nessa do café? Eu já ajudei muito, Chico. Fala a verdade, já lavei café, já ensaquei. Não, café. Mas lá apanha do café? Não, apanhar nunca. Apanhar eu nunca apanhei. Você nunca apanhou? Seu pai e sua mãe nunca bateram em você. Isso aí também não. Ai, ai. Aí, aqui ainda tá. É que agora tá chovendo, né? Gente, aqui tá bem. É, então. Aí. Você fez com... Fiz com roxinho, cara. É piso isso aí, nem é forro, né? É piso. Soalho. É soalho mesmo, né? É soalho. É que agora tá meio feio porque tá muito molhado, né? É, esse negócio de molhar as madeiras é ruim pra você depois, é, né? É ruim, cara. Não é nem pra ter molhado isso aqui, filho. Porque se molha, você tem que esperar secar pra pregar. É. Senão vai dar fresta depois. É, na verdade aqui não era pra ter feito ela ainda. Era pra ter deixado... Esperado... Colocado umas tábuas só... Feito no segundo andar e depois fazer o telhado e acabar. Mas vocês pensaram que a chuva ia atrasar, né? É. Porque esse ano a chuva adiantou, cara. Adiantou. É. E daí, dali de cima dá pra ver melhor, mas vocês querem subir lá? Você vamos, vamos subir. Vamos subir? Vamos deixar. Eu devia subir com a... Aqui os caras aí. Ah, não tem erro. Ah, aqui tá tranquilo. Tem uma parte coberta? Eu cobri uma parte. Mas por que você não cobriu tudo, rapaz? Não deu tempo. Não deu tempo. Deixa eu ver aqui também. Aqui. Aí eu fiz o... Aqui vai ter uma janelona de blindex, né? Ah. Que vocês vão fazer pra pegar essa vista aqui. É. Não vai mexer a janela. Não, não. Vai deixar a janelona assim mesmo. Uhum. Aí... Mas tinha feito ainda... Até que não separou muito, né? Você vê as madeiras aqui, ó. Depois de ter... Tomado tempo, deu uma fechinha. Dá mais um trabalhinho pra fechar depois, né? Pra então, ficar aí, perfeito. É, aí nem fecha mais. Quando eu fiz, ficou a folhinha suficiente, cara. Ficou bem legalzinho. Aí eles cobriram com lona e tal, mas o tempo acabou. Agora não fecha mais, né? Tá tudo pregado. É. Aí vai lixar elas, vai. Aí você entra com pó de serra, com cola. É, eu acho que ele vai lixar. Ah. Vai colocar algum produto, né? Não sei se Sinteco, alguma coisa assim, né? Vai igualar bem, porque daí o Sinteco ele entra no zão também e preenche, né? Vou mostrar a vista aqui que pode aí é a casa das maritacas, pelo jeito, né? Ah, é uma figueira? É, elas adoram o figuinho ali da... Come pra caramba. Seu Igor, então, vimos tudo que tinha pra ser mostrado? Não tem muito, mas tem umas coisinhas aí que tá... Mas pra quem gosta tem bastante coisa, tem, né? Tem, né? Tem. Agora, também, pegando aí o jeito agora da coisa, esse outro ano aí também, vou produzir bastante. Bastante coisa nova, né? Pode acabar de arrumar o ajudante pra se liberar mais. Né? E pra atender as encomendas. Assim, pra fazer o meu machado. Pra fazer o meu machado. Esse machado vai ser pra cortar... Eu vou dar pra uma pessoa... Pra ela cortar a árvore pra fazer meu caixão. Né? Porque vai demorar tanto, entendeu? Aí ela faz, entendeu? Mãe. É. Daí você já arruma uma serra também pra ela pra fazer as tábuas. Já planha, Que vai ser de uma árvore do mato aí. Que esse caixão de Velho Oeste. Eu não quero madeira de eucalipto, não. Eu quero madeira nativa. Ei, Chico, você é foda, viu? Escuta. Não, mas você, ó. Vou adiantar uma coisa aqui pra você. Você vai gostar, hein? Tá bom. Você vai gostar dessa peça aí. Beleza. Esse machado seu vai ser único. Maravilha. Escuta, então vamos contar. Então, assim, vocês alugam chalés aqui na fazenda, né? Isso, a gente aluga. Conta um pouquinho como é que é a fazenda aqui. É uma antiga fazenda de família. Na verdade, essa fazenda tem muita história, né, Chico? É. Ela teve escravo, teve tudo, né? Depois que a minha família pegou. Meu bisavô... Tá, vocês pegaram... Meu bisavô, o Domenico, que era o italiano lá, que veio da Itália. Daí comprou isso aqui. Na já época montado. Até, tinha algumas estruturas já, mas construíram muito aqui também. Ah, é? É. As estruturas principais dos terreiros, assim, já tinha, né? Que era feito... muito antigo, pedra e tal, aí algumas coisas eles construíram e na época até o meu bisavô ele comprou no compromisso de pagar com a própria produção da fazenda, né? Sim.
eles falavam que comprava no bigode, né? Ah, na confiança. É, né? Confiança. É, e daí ele conseguiu, desenvolveu, teve bastante filho aqui. Aí ficou pra família, né? Daí que os Colli cresceram aqui. Uhum. Então fazia de tudo aqui. Tipo, produzia café, fazia tijolo, telha, tinha beneficiador de café, exportava café pra Alemanha. Será que fazia açúcar aqui também? Farinha? Tinha engenho. Era meio autossuficiente, né? Era autossuficiente. Produzia energia também? Hidrelétrica. As ferramentas na época, as máquinas, eram tudo com um negócio que o Brasil ainda fazia negócio com a Alemanha. Antes de ter o negócio da Segunda Guerra lá. Sei. Fazia muito negócio com a Alemanha, né? Você mostrou aqui um negócio que tinha escrito em alemão? É, isso, eu acho que... Eu não sei se eu cheguei a mostrar, mas tinha ali os motores na usina ali embaixo. É. E tem até hoje ali na serraria ali, que tinha uma serraria também. Então tirava madeira, tirava tudo alemão, cara. Tudo alemão. Tudo alemão. Que eu até estranhei, porque essas coisas costumavam vir da Inglaterra, né? Isso. É. Então, até a beneficiadora de café também é inglesa. Daí, tipo, tem alemão, tem inglês, tem... Então, naquela época, tudo meio assim, né? Muita coisa alemã vinha pra cá. Aí, construído tudo aqui, e depois foi ficando pros herdeiros, né? Muito herdeiro vendeu, grande parte das coisas, então diminuiu bastante. A fazenda tinha 600 alqueires de terra, né? Agora tá com seu tio, com a sua mãe e com seu pai. É, na verdade, minha mãe, a minha tia, a irmã da minha mãe, a Fátima. Aí tem... Que são as áreas que estão sendo exploradas agropastoril ainda, né? Isso. É, a minha tia ela não tem negócio, ela só arrenda a pasto. O Zé Mário, que é o meu tio, ele ainda produz muita coisa. Tem abacate, café. Ah, é? É. É, mas é legal que eles não ficaram pra fazer condomínio, loteamento, isso, essas coisas, né? Loteamento, essas coisas, isso não. Isso aí já vira outra coisa, né? E teve, tipo, alguns que morreram, daí ficaram pros herdeiros também e venderam, né? Então, tipo... Venderam pra terceiros. Venderam grande parte. Aí tem meu tio Valdemar, o Dorival também, que eram sete irmãos, né? É. Tinha o Dindim, tinha o Dorival, tinha o Irineu, tinha o Dorival e o... Eu sempre confundo, é tio Vai e tio Má. É, o Valdemar é um, e o Dorival, Valdemar e Dorival. Aí eles tinham a chácara ali também. Eles foram o primeiro que começaram com o turismo aqui também. Ah, é? É, eles foram os primeiros a fazer uma chacrinha ali. Eles têm esse... É o Dorival. Dorival, e o Valdemar. Mas que tipo de turismo é? É chácara. Ele fazia chácara. Fazia uma chacrinha pra... Ah, mas não é um assim, turismo, não é? Assim, né? Entendi. É assim, loteou pra gente de fora. Isso, não. Uhum. É, então, o turismo... Não é um turismo rural mesmo, isso, né? Isso. Aquele de fazer trilhas por lá mesmo, assim. Mais pelo, tipo, alugar, né? Que é, antes aqui era sempre produção, né? Sei. Então, tipo, produzia café, produzia... Que produziu muito café, muito... Hoje tá muito abacate também, meu tio produz muito abacate. E se sobrar pra você, o que, que você faz além da cutelaria? Se cair na sua mão? Porque eu, pode cair, né? É, então, mas eu gosto do turismo, cara. Falar a verdade pra você. Você vai mais pelo turismo do que pela... Eu gosto da parte da agricultura, só que eu acho que assim... Não é só praia. Não é uma coisa que, tipo, me apetece muito, sabe? Produzir... Gosto, o que eu mais gosto é café, que eu acho legal, assim. Mas também não... Não investiria seu tempo nisso. Não. Até assim, se eu tivesse algo que eu tivesse pronto, eu ia manter e cuidar. Isso, mesmo não gostando, eu ia dar continuidade. Né? Não ia desfazer nada para construir de novo. Tá. Mas eu prefiro turismo, assim. Eu penso no tipo, divulgar os lugares, para o pessoal poder vir e tal. Fazer... Tem muita montanha aqui, tem muita cachoeira, né? É, trilha aqui, trilha, né? Eu falo sempre, Igor, não esqueça disso, assim. Simplesmente a pessoa da cidade estar aqui, sim, já é bom, já é terapêutico, já é curativo. É. Não precisa inventar coisa. É. Porque ela vai começar a perguntar o que, que é aquilo, o que, que isso. É isso. E você falando se e dá. É uma coisa que eu gosto também, de tipo, contar a história, contar, de falar. Né? Então, tipo, acho que. É por aí, cara. Já tá tudo pronto. Tá aqui. Tudo pronto. Não precisa mais nada, né? É verdade. Então você pode fazer isso de lazer. É. pra sair um pouquinho da sua cutelaria. E o duro que é bom mesmo, às vezes é gostoso também. Mas não tá acontecendo ainda, né? Não, ainda não. Como... Eu quero fazer lá naquele lugar lá em cima, lá em cima vai ter, né? Bastante coisa. Estou com uma ideia como que ela ficou para guardar as coisas, né? Aquela casinha. Eu vou terminar ela e vou fazer uma outra lá também, na mesma pegada, só que um pouquinho diferente. Tá certo. Não faça grande, viu? É. Não siga o exemplo da nossa amiga Silvia, que fez aquele palácio lá. Palácio. Se ela tivesse feito uma casinha, já estava pronta, ela já estava morando, né? É.
Porque não precisa ser grande. Ser muito grande, é. Mais grande, mais trabalho, né? É mais trabalho, assim, pra fazer e pra limpar, né? É, e você vê que nem aqui também a filosofia foi meio essa. Aqui o chalezinho, você vê que é pequenininho, né? A gente fez. Não, mas aqui dá pra morar. Então? Aqui é uma casa. Eu moraria tranquilamente numa casa assim. Legal, tendo internet, né? É, ou internet, né? Não pode faltar agora, velho. Hoje em dia, não. Escuta, se as pessoas quiserem alugar, tem dois chalés agora? Tem dois chalézinhos. Como é que acha? É Fortuna Casa de Campo. Tá no Fortuna Airbnb? Casa de Campo. Tá no Airbnb. Fortuna Casa de Campo, tudo junto ou tem aqueles underline? Não, tudo junto. Você vai ver lá, tem a casinha laranja lá de primeira já. Que legal. Fortuna Casa de Campo. Serve a refeição, o café da manhã? Não. Nem a combinar? Não, nada. Antes, no começo, a gente fazia, daí a gente parou. É. Mas agora não serve. E não. Lá tem fogão, geladeira, tudo? Tem uma cozinhinha. Uma cozinha com equipada? Isso, tem o fogãozinho, tudo. Então ali tem o frigobar pra você colocar as coisinhas. Então a pessoa pode fazer cozinhar, a refeição. Isso. É, muita gente vem e cozinha mesmo, gosta de trazer as coisas, né? Preparar de casa. Então, aí tem essa opção. Nós estamos a quantos quilômetros de Socorro, que seria o lugar mais pra fazer compra? Embora tenha outros aqui locais, tem né? Tem um mercadinho mercado, aqui que um fica 1,5 km. Um quilômetro e meio. É. Tem um mercadinho. E aqui, se for ver no corredor turístico, hoje tem muita coisa. Então o pessoal às vezes fica até aqui. Não, não precisa ir pra não cidade, vai muito pra nem cidade. Nada, é verdade. Mas tá uns 12 quilômetros da cidade. 12? 12. Tá. Meio longinho, né? Mas, não, uma distância ver, boa. É, uma distância boa. Você vê pelo outro lado, quem não quer muvuca, é uma distância legal, né? Exatamente. E aí, você vem aqui, é meio de mato, né? Aqui já começa, ainda tem um pedacinho de estrada de terra, né? Então já começa a virar mais sítio mesmo. É. Ali no corredor turístico já tá bem movimentadinho já, viu? Igor, então, muito obrigado mais uma vez. Eu que agradeço. Apesar de você ter furado comigo... Eu te agradeço porque a sua conversa é boa. Não, não vai, eu vou fazer um achado. Não vai ser fazer o seu caixão, não. Vai sair esse achado. Tá bom. O pessoal vai ver aí que vai ficar top. Tá bom, obrigado. Eu agradeço então a todos aí, a paciência também, Chico. Obrigado, então. Vou pegar mais umas cenas aí. Você quer descer? Vou filmar você descendo. Vamos descer a escadinha aqui agora. Tomar cuidado que tá liso, né? É.